E a polícia de Rio Preto fez a segunda apreensão de produtos agrícolas na cidade em menos de 48 horas. No primeiro caso, um homem foi preso com cerca de uma tonelada de defensivos e produtos veterinários falsificados em uma chácara na Estância Santa Rita. Já no segundo, os produtos suspeitos estavam em uma empresa na zona norte de Rio Preto. A investigação agora vai apontar se existe alguma relação entre os crimes. Os policiais da Delegacia de Investigações Gerais de Rio Preto apreenderam fertilizantes de origem suspeita. O material estava numa empresa de telemarketing que comercializa produtos para agricultura e pecuária. Os policiais acreditam que haja uma relação entre as duas empresas, já que os rótulos dos produtos apresentaram violações. No local foram apreendidos aproximadamente 150 galões de fertilizantes, um saco contendo silício, que tem a venda proibida no Brasil, além de um galão vazio e um funil, que indicam que os produtos podem ter sido adulterados. Documentos da empresa também foram apreendidos e serão analisados. A empresa que consta nos rótulos é da cidade de Jardinópolis, no estado de São Paulo. Os policiais da DIG entraram em contato, mas não tiveram retorno. Com relação à apreensão dos materiais realizada na quinta-feira, uma empresa de Olímpia, que também fabrica produtos agrícolas, reconheceu os rótulos, mas disse que o material encontrado pelos policiais foi adulterado.